Hola galera, el solo chiquiña, este es un video interactivo con animación en 3D, vos es con los caminos que quiser ir, después que acabar, vos volta aquí en ese mismo video, y va por otros caminos diferentes. Antes de comenzar a los divertir, comente, compartile, clique en guste y apenas en ese primer video, ok. Onde você quer que a Chiquinha vai? Clique no verde se for na casa do Kiko, clique no vermelho se for embora para a casa dela, clique no amarelo se for no barril do Chaves. Papai, você tá fazendo churros? Quando ficar pronto, você me dá churros? Sim, filhinha, estou a fazer churros eu mesmo para vender, igual que não preciso dividir os lucro com a velha crocado 14. Depois eu te dou churro sim, tá? Papai, me dá uma moeda para eu comprar pirulito? Fila, você só sabe pedir, acha que é fácil ganhar dinheiro? Gastar é fácil. Me dá uma moeda, vai. Seu Madruga, dá uma moeda pra Chiquinha. Se sim, clique no botão laranja, se não, clique. Toma, essa é a última moeda que tenho. Sim, papai, sim, lindo, me dê uma moeda. Yupi, vou lá na venda da esquina comprar pirulito, yupi. Churros. Churros, quem quer comprar churros? Sou real cara. Deliciosos churros feitos por eu mesmo. Meus churros é bem melhor que o da velha coroca. Churros, olá churros. Quem vai querer comprar? Estão deliciosíssimos e docinos. Churro, churros? Eu mesmo que fiz o churros, meu churros é bem melhor que o da velha coroca. Churros, olá churros. Quem vai querer? O churros tem a casca crocante. Churros, olá churros. Deliciosíssimo, com recheio de doce de leite, que delícia. E agora? Chaves vai. Seu Madruga, você tá vendendo churros? Quanto que custa os churros? Deve estar gostosíssimo os churros, né? Olá Chaves doido, beleza? Coisti louco? O churro custa só real. Você tem dinheiro pra comprar ou vai ficar aqui só pra encher as paciência? O que você acha que Chaves deve fazer? Comprar churro? Esquina, seu Madruga. Um elefante cor-de-rosa voando, olha lá. Cadê o elefante cor-de-rosa voando? Eu não estou vendo nada. Ai, que fome! Minha barriga tá vazia! Eis aqui a resposta chave. Quando alguém perguntar, quem sabe? Não dê nenhuma resposta, aceite a minha proposta, responda apenas. O que o Yonho compra? Para comprar.